I'm walking around in the circle of life, doing the things I know. Walking the same ways a hundred of times with the same soul. But do you ever try path on the right side? Put it up in your mind. But do you ever try path on the left side? Put it up in your mind. Aniversário do canal, são 4 anos de canal. E aí, quem veio comemorar comigo? Gatíssima, linda, maravilhosa. Representando a letra L. Praticamente abri esse canal, gente. Praticamente, funda. Sabe como a gente foi ver um vídeo? Vídeo no Fotos, né? De quando do lançamento do canal há 4 anos atrás. Vocês têm noção? 4 anos atrás. A gente estava bem diferente, né? Você viu? Quanta coisa mudou na nossa vida. A gente devia fazer uma conversa disso, sabia? Quanta coisa mudou na nossa vida de lá pra cá. Não lembrando o passado, porque o passado a gente já botou borracha. Bola pra fora, bola pra fora. Bola pra frente. E segue, vida que segue, não é verdade? E aí, pra começar esse dia de comemoração, primeiro a gente levou o Antônio pra passear. O primeiro rolezinho do Antônio, a primeira voltinha dele foi uma coisa muito fofa. E agora a gente veio tomar um café mineiro, né? Porque é chique. E a gente tá começando assim, um dia inteiro de comemoração. Barriguinha cheia, agora a gente vai lá no Empório comprar as coisas, porque também, gente, aniversário do canal é no aniversário também da amiga maravilhosa. A gente, né, só 20 com... aninhos. 20 anos em cada perna, né, amiga? Chegando no Empório, a amiga já comprou os vinhos. Aí a gente veio também comprar algumas coisas que estão faltando em casa. Então eu vim comprar café. A gente vai comprar alguma coisinha pra gente poder comer também. Você acha que a gente já vai comprar as coisas pra fazer a massa, amiga? Porque amanhã a gente vai fazer um sorrentino. Muito chique, né? Sim. A gente, eu vou fazer a massa do sorrentino. Sorrentino, depois pesquisa na internet. Sorrentino. Ai, gente, descobriu que tô no meu olho. Deixa eu contar pra vocês, que meu olho fica lacrimejando. Eu tô com uma alergia no olho. E essa alergia faz a minha lágrima ser, tipo, mais líquida. E aí ela fica escorrendo, dá a impressão que eu tô chorando o tempo todo. E aí, o que acontece? Eu passo álcool em gel o tempo todo na mão, né? Aí, de vez em quando, eu passo álcool em gel aqui. Aí, o que que faz? Queima aqui embaixo. Então, por isso, mas já tô tomando remédio, gente. Agora eu descobri. Olha, a gente comprou um espumante, porque a gente é chique. A gente vai fazer o quê? Vamos estourar um champanhe, né? Champanhe não, porque a minha amiga falou que champanhe é só que tá lá na cidade de champanhe. Mas a gente não é chique, a gente chama tudo de champanhe. Se trouxe espumante aqui, a gente vai estourar lá na praia. Amiga, explica esse negócio da champanhe. O que é a diferença do espumante e a champanhe? Porque eu não sei. Você que é chique. Vai, explica aí. Champanhe, gente, é um espumante fabricado na região de Champagne, lá na França. Né? Aqui o que a gente tem mesmo são os espumantes, os frisantes, enfim. É só por conta da região mesmo. Aí eles pegaram essa denominação só pra eles. Eu compro o quê? Então eu vou com... o meu é da Serra Gaúcha. Então é um Serra Gaúcha. Hoje é dia dos namorados. E aí a gente tá fazendo vários rolês esse dia dos namorados. Hoje a Ana veio me largar. Vamos abrir a roda. Eu vou colocar alargador, gente. Eu tinha alargador. Alargador. Eu consegui falar? Consegui. Eu tinha alargador, mas só que daí fechou, ó. E aí agora eu vou fazer de novo. Eu vou alargar a minha orelha, tá? Seus maliciosos. If I should stay or be alone, won't you make up your mind?
Cause I'm getting tired of overthinking every move you make. And I can help you decide who you're loving now. And how I'm not quite there somehow. My intuition says to give you up, but my heart can't easily let you go. Olha, comprei 4 anos do canal, gente. Tá botando coisinha de bexiga. Olha, tem bexiga de fantasia. Olha aqui, agora tem até rosé, né? Tá seco. Na minha época só tinha prata. Na minha época. Falou a velha, né? Gente, acabou a comemoração do canal e nós estamos terminando esse vídeo como ele começou, no mesmo lugar. A gente veio tomar um café e agora a gente vai terminar tomando um café. Mas essa menina aqui, ó, pão de queijo, ficou chiquérrima, vocês viram? Tomando espumante na praia, coisa mais chique da humanidade. Inérrima. Quando você for comemorar alguma coisa, você chama amiga chique, porque daí a comemoração fica chique. Porque eu estaria comemorando com chuva de prata. Com espumante cerezer. É isso que eu estaria comemorando. Eu chamo uma amiga chique, a gente faz uma coisa chique. Gente, olha a chiqueza disso. Isso daqui é um hamburguinho de pão de queijo. Eles chamam de colonial. E esse aqui é um cappuccino de doce de leite caseiro. Olha isso, gente. É como eu falo, olha a fotografia disso. Eu quero finalizar esse vídeo, na verdade. Eu sei que eu ia finalizar esse vídeo lá no café, mas eu vou finalizar aqui no meu quarto, onde a gente tá sentado aqui. Senta aqui na minha cama pra gente poder bater um papo. Gente, eu queria muito, mas muito, do fundo do meu coração, agradecer por todos vocês estarem aqui. Hoje eu passei na minha terapia com a minha psicóloga e foi muito importante que eu falei uma coisa, a gente conversou uma coisa muito interessante. Ela contou a história do patinho feio pra mim. E falou sobre as questões das rejeições que a gente passa muitas vezes na nossa vida por a gente ser o patinho feio. Só que se a gente lembrar e a gente não deixar de esquecer que o final da história do patinho feio é que ele era um grande cisne. Ele encontrou a família dele, a família de cisne. E eu quero dizer que a família Sorti, que esse canal é um canal de cisnes. Porque muitas vezes vocês podem estar sendo rejeitados na casa de vocês. Vocês podem estar sendo rejeitados em vários lugares pelos quais vocês possam estar. Ou até mesmo pela sociedade, que a gente sabe que fala um monte de besteira. A gente, né, vê na televisão algumas Abravanel falando aí. Inclusive, falei um vídeo inteiro sobre isso. Mas saiba que você é um cisne. E que muitas vezes as pessoas, às vezes, nos rejeitam porque não entendem quão grandioso nós somos. Né? Ela falou isso muito pra mim. Ela falou assim, sabe que muitas vezes você tá sendo rejeitado pela sua família ou rejeitado em algum lugar porque você é um cisne e as pessoas não entendem e não conseguem valorizar que é um cisne. Então, ao invés de você se olhar como um patinho feio ou se você olhar sobre toda a rejeição que você pode estar passando na casa, na sua casa ou em qualquer outro lugar, na sua escola, lembre, você é um cisne e que você tem uma família que tá aqui pra poder te acolher. Então a família Sorti é uma família de cisnes, de pessoas incríveis e de pessoas que se apoiam, de pessoas que se abraçam, que estão aqui pra poder te receber. Contem comigo, saibam que esse canal não é só do Rodrigo, esse canal é dessa família maravilhosa, dessa família linda que são todos vocês. Obrigado do fundo do meu coração, desses 4 anos, vocês estarem juntos comigo, do fundo do meu coração. Então, com essa bexiga toda LGBT aqui, pra gente poder comemorar. Queria cantar parabéns pra todos vocês, gente. Pra todos vocês que fazem parte da minha vida. Por ser essa família de cisne que vocês são na minha vida. Parabéns, gente, pra nós. 4 anos do canal. Quanta coisa, quanta história, quanta coisa legal. Eu poderia contar que a história de cada um que foi ajudado por esse canal, por cada cisne que eu lembrei que você é um cisne, sabe? Que eu virei assim, que muitos de vocês me mandaram e-mail, inclusive pode mandar, viu, gente? É canalsorti@gmail.com, que me mandaram contando a história de vocês,
E eu, tipo, falei, olha, não esquece, você é incrível, você é especial, essa família é muito especial. Então esses 4 anos aqui, gente, ainda tem muitos anos pela frente. Qualquer dia a gente tá aqui, ó, cada um com uma bexiga de 1, de 0 pra 10 anos, 20 anos, 30 anos. Eu já me aguentar muito, porque eu amo vocês e vocês fazem parte da minha família. Beijo, amo vocês!